Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Se você está chegando agora e ainda não me conhece, muito prazer, eu sou Renata. Trago resenhas, dicas sobre tudo que envolve o universo capilar. E hoje eu vim trazer resenha para vocês de um tratamento noturno, porque eu estou bem viciada em tratamentos noturnos. Sempre fui muito fã de pré-shampoos. E aí, quando eu comecei a fazer os tratamentos mais noturnos, eu comecei a ver diferenças ainda maiores. E aí, fiquei viciada. Quis testar esse produtinho da Eudora. Fiquei viciada, confesso para vocês, que já quero testar os demais itens dessa linha aqui, que é a Nutriolhos Poderosos. Esse é o Elixir Overnight da linha Siage Olhos Poderosos, né? Nutriolhos Poderosos. E esse produtinho é sensacional. Vou contar tudo para vocês, só assistir a resenha completinha até o final. É embalagem assim, ó, bem metalizada, conteúdo 150 ml. Eu paguei R$ 39,99. A coloração é branca, a textura é bem levinha, que me agradou bastante, inclusive quando eu aplico na palma da minha mão. E que eu faço esse movimento para poder misturar, para aplicar no meu cabelo, ele fica bem mais leve e fica parecendo um óleo mesmo. Então eu gostei bastante da textura, bem levinha, e o cheiro muito agradável, muito maravilhoso, me agradou bastante também. E esse produtinho é um complexo, é um blend aí de óleos milenares, que são eles: óleos de mirra, argan, amaranto, baobá, girassol, monói, macadâmia, linhaça e coco. Tratamento nutritivo e restaurador. Pode ser usado em todos os tipos de cabelos, na sua rotina de cuidados, mas vem falando aqui que é um produto para cabelos rígidos e super elásticos. Passou por algum procedimento químico, o cabelo está com a estrutura elástica, parecendo aquele cabelo de Barbie, bem danificado, ou o cabelo está rígido, está duro. Pode usar esse tratamento que ele vai te ajudar. Liberado lupo, não tem aqui petrolatos, né? Óleo mineral, parafina, também não possui corantes, não tem parabenos. Tem algumas pessoas que são alérgicas a parabenos. E é um produto cruelty-free, né? Nós amamos as marcas que não fazem testes em animais. Graças a Deus, quando eu vejo um produto que não vem falando que é cruelty-free, eu já fico com o pé atrás, assim, né? Então, a marca não faz teste em animais. E o modo de uso: aplica no comprimento e nas pontas uma pequena quantidade do produto, espalhando bem mecha a mecha. E aí, pode ó, dormir e no dia seguinte. Cabelo está maravilhoso. É um produto que penetra dentro da fibra de forma que é como se você estivesse usando um óleo reparador de pontas. Ele não fica aparentando que você está com um produto no cabelo, como é o caso daquele tratamento noturno da Elseve e hialurônico. Aquele lá não dá, sabe? Você aplica à noite, no outro dia, obrigatoriamente tem que lavar porque o cabelo não fica bonito. Com esse aqui não, gente. Eu apliquei a primeira vez e no dia seguinte eu lembrei que eu tinha uma consulta logo pela manhã e eu falei, meu Deus, depois que eu apliquei que eu fui lembrar que eu tinha consulta. Falei, vou ter que acordar às 6 horas da manhã e lavar esse cabelo. Só que aí no outro dia eu acordei com o cabelo maravilhoso, maravilhoso, não precisei lavar. Segui meu dia normalmente com cabelo macio, hidratado, alinhado, sem quebrado, sem aparecer aqueles quebradinhos, sabe? Então foi um produto que me conquistou e eu super, super indico. Maravilhoso esse tratamento noturno aqui. Simplesmente encantador, maravilhoso. Podem testar. Se você ainda não conhece esse produto, pode investir os R$ 39,99, que vale a pena. Quero testar o shampoo, a máscara, porque eu sei que tem outros itens dessa linha também. Quero conhecer tudo da Eudora, porque fiquei apaixonada de verdade. Me surpreendeu. Não esperava tanto. Essa é a verdade. Se você já conhece esse produto, já testou, deixa aí nos comentários qual que é a sua opinião sobre. Se você ainda não conhece, convido a conhecer, testar. E é um produto que você pode usar de uma a duas vezes por semana, tá? Não mais que isso. Eu uso uma vez por semana porque eu tenho vários tratamentos noturnos. Então eu vou intercalando com outros. E acaba que às vezes eu uso ele até a cada 15 dias, né? Porque já tem tempinho que eu comprei, que eu estou testando para me fazer essa resenha. Então eu vou fazendo essa alternância com outros produtos. Não acho interessante usar com muita frequência para não sobrecarregar o seu cabelo dos mesmos ativos.
Mas é isso, gostei bastante e indico para vocês. Amor, espero que tenham gostado dessa resenha. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Por hoje é só e eu aguardo você no meu próximo vídeo, hein? Um super beijo!